Claro, eu tenho que desalcatuar o caminho para subir. Direita à moto, passa por cima aqui embaixo. Não te mandes contra mim, ó bicho! Pode ir! Anda aqui a segurar! Quem é que vai segurar aqui? Segura aqui, aqui para nos ficar. Segura aqui, não vai passar tanto bem. Não! Vai que eu ajudo! Thank you.
Sei disposto a diretta a saltare? Aquecer motor, não é? Ué. Hã? Sei lá, vocês a conhecem. A minha, o Beto ficou atascado no meio da gesta.